Minas que tu gosta. Maurício. É, passou pela África do Sul, entrou no Oceano Atlântico. Olha. E encalhou aqui no Brasil, super agente. Sempre super agente, né? É. Poxa, eu queria não ir lá e desencalhar o navio. Você foi. Sabe que essa semana eu peguei dois documentos lá, de 1800 e pouquinho, que os navios. Aqui é que eu vou contar a história para você. Aqui, esse cabo de aço tem uma polegada e tem 1000 metros de cabo de aço pro mar. Na ponta desse cabo de aço está uma âncora. Não, sim. Aí ele voltou para lá. E a gente puxava para tirar o navio. Aí. Tinha rebocador lá puxando? Não, a âncora. A âncora puxava pela maré? Não, aqui tinha um cabrestante ali dentro. Foi montado um sistema de força. Entendi. O cabrestante, não entendi agora. Viu? Foi montado aqui o sistema. Ele puxava, né? Ele puxava. É, aí o sistema de força puxava o cabo e puxava a âncora. Como a âncora se enterrava, né? Então aqui. Não parece bem a corda. Quando esse navio ficou nessa posição aqui, nós. Pegamos um avião para fazer essa uma fotografia aérea. Tem uma fotografia e avisamos o rapaz aqui, porque nós tínhamos 3 funcionários aqui, que eles não mexessem no navio. No dia seguinte, nós íamos lá com o rebocador, para ficar mais seguro, né? Aí o que aconteceu foi o seguinte: ele não obedeceu às nossas ordens. Ele pegou, puxou o navio. Veio o navio. A cruzinha caiu. Aí chegaram até a âncora. Aí eles puxaram a âncora. Como não conseguiram embarcar a âncora, eles com o bico de corte cortaram a âncora. A âncora ficou no fundo do mar. Daí você. Aí que vem o pior da história. Aí o barco foi para Paranapá. Como o leme do navio, era moderno, elétrico, estava oxidado. Então eles não conseguiram. Não conseguiu endireitar o navio para Paranaguá. Aí ele ficou ali riba, veio vindo, voltou para a praia outra vez. Daí, não tinha âncora daí para tirar. Aí não tinha outra âncora. Aí eu. Meu irmão. Estava lá, meu pai. Foi a decisão mais importante da minha vida. Aí eles. Quase chorando, porque eles. Fortuna. 6 meses para tirar trabalho, né? Gastando e tudo é caro, né? Basta dizer que hoje uma hora de rebocador custa 50 mil cruzeiros. É. Uma hora, caro sim. Aí ele, meu pai, na época, meu irmão era prefeito de Guaraxal, aí eu olhei para o pai, não dá, não tem jeito. Porque ele, o rebocador. Eles iam usar, estava limpando o fundo, e na hora de jogar o rebocador para o pai, ele tombou. Aí não conseguiram pôr o rebocador na água. Aí ele precisava de outro rebocador. Aí meu pai falou para o mestre do rebocador, olha, esse rebocador só sai de pegar outro rebocador. Aí. Falou, quem é o motorista do rebocador? Ah, é fulano e tal. Ele está deitado naquela canoa ali. Aí ele veio falar que, olha, o rebocador está lá, mas está com o motor quebrado. Aí meu pai, meu irmão. É, mas olha, esse blanco de choro assim, sabe? Foi a maior decisão. Aí eles desistiram. Meu irmão falou para o pai, vou comprar que sala. Tá? Foi ele que eu assumi. Como eu assumi? Eu tinha que primeiro arrumar um rebocador. Roubar uma âncora. Pouca coisa não, isso não. Tive que arrumar um rebocador. Só que o rebocador é tamanho disso aqui. Foi enorme, foi grande. Aí. Só que eu, sempre na vida é assim, quando você pega um cara bom, um parceiro bom, aí o nome dele chamei Lísio Cardoso, o nome do cara. Eu falei, Lísio, ele era um turista do rebocador que estava quebrado. Aí ele falou, não, vamos, frio assim, sabe? Aí fui lá,
podia tirar o cabeçote, porque ele tinha que tirar o cabeçote do computador para levar para Curitiba para dar passo. Muito interessante. Na hora que ele viu o aerobocador, a peça do aerobocador, que é bem no dedo dele. Mas bem na ponta, assim, só deitar, tá, aí tirou o dedo, continuou a operação. Aí eu tinha que levar essa peça, que pesava mais ou menos uns 80, 100 quilos, para Curitiba. Eu tinha um Fuke. O Fuke era bom. Que história, hein? Aí montamos tudo, bom, aí está preparado. Aí o rebocador, que era próprio do serviço, que esse rebocador quebrado não servia. Percebeu porque estava encalhado lá. Aí ele pegou o seguinte, fomos colocar. Aí não tinha âncora. Aí eu falei pro meu irmão, ó. Não é, Gabriel? Você faz o seguinte, você é amigo do prefeito, você fala para ele que eu vou precisar daquela âncora da praça e vou pegar. Bom, aí ele falou, não, já falei com ele, é tudo certo. Não falou nada para o prefeito. Você acha que o prefeito ia autorizar para tirar da âncora? Nunca. Aí quando eu cheguei meia-noite, tirei. Você já, a polícia vai ver, não tinha nada na mão, nada, dizendo que podia tirar âncora. Mas sempre tirar âncora, porque uma empilhadeira, né? Sim. Colocou no caminhão e levamos. No barco. No barco. Lá pro cais. Sim. Lá no cais embarcar no rebocador que estava esperando lá já. Só que na hora de pegar essa âncora e pôr na popa do rebocador, o guindaste era velho, não tinha força. Meu Deus. Tudo, tudo bem, ruim. Não tinha força. Aí eu disse pro guindasteiro, é Deus, né, guindasteiro? Não. Eu vou tirar o sistema de segurança, aí ele vai. O sistema de segurança, quando chegou o limite, ele para. Aí ele acabou o sistema de segurança, tirou. Aí ele conseguiu pôr a arma. Eu ajudei a salvar, mas eu não sou escritor. Eu escrevi livro, mas dá para escrever dois livros que eu sei. Ah, com certeza, né? Uma história louca, né? Aí deu tudo errado. Aí, no final consegui. Eu fui levar um navio para Santos, eu que fui levar o navio. Quer dizer, eu fui encarregado no navio, eu era o dono do navio. Quando nós saímos de para lá da Ilha do Mel, o tempo estava um dia lindo. Quando nós passamos para lá do Bom Abrigo, começou a vir um vento. Mas deu na Sudepa, deu no rádio, agora soltou um vento muito forte. Aí eles queriam voltar para o Bom Abrigo, a tripulação. Eu falei, ó, o negócio é o seguinte, essa tempestade nós vamos pegar ou de proa ou de popa. Se nós voltarmos, nós vamos pegar ela. E se nós voltarmos, vamos embora, né? Agora veio o mar, cara. Eu olhava assim, aí estava escura a noite, parecia lençóis estendidos, assim, sabe? Parecia lençóis estendidos, rapaz. Eu não lembro. Aí o comandante iria parar nessa ilha aqui. Mas tinha um cabo da marinha que acompanhou, que não sei como ele apareceu ali, neurótico. Não vai parar na ilha queimada. Na queimada grande. Queimada grande. Aí eu tripulando, que estava com medo também, eu queria, olha, esse camarada não quer deixar o comandante parar na ilha queimada grande, que é essa ilha aqui. Essa ilha que tem aquela ilha. É aquela mesmo, tá. Jararaca. Tá. As cobras. Sim. Aí não vai parar na ilha queimada grande. Aí eu subi lá e disse, falei pro comandante, né? Era um senhor de idade, né? João, chama-se João. Seu João, o negócio é o seguinte, você é o comandante. Quem manda aqui é você. Se você decidir parar na ilha queimada grande, você se para. O que
que manda aqui do navio, eu sou, enquanto não entregar o navio está sob minha guarda. Mas o comandante é o senhor, pode fazer o que quiser. Aí eu caio do lado, da marinha lá, né? Aí ele pegou, aí eu, quando eu saí daqui, a minha mãe me deu uma minha garrafa de uísque. Eu disse, eu não bebo, né? Ela disse, não, você era da chave, se tiver alguma coisa. Aí eu disse, olha, o senhor resolve. O senhor precisa ir na Alemanha, a decisão é sua. Eu estava num estrado desgraçado, eu fui lá, aí lembrei da garrafinha de uísque. Tomei toda a garrafinha de uísque. aí fui lá pro bilhete, que tinha um bilhete lá, deitei lá. Quando eu acordei, na vida de Santos, né?